Alô, você ligado no blog Boneca Jaíba. Estou aqui com mais uma entrevista com o delegado do município de Jaíba, o senhor Ricardo Oliveira. Senhor delegado, boa noite. Boa noite. Era seu sonho ser delegado? Boa noite a todos. Bom, não. Quando eu estava na faculdade, eu fiz todo o estágio durante a faculdade na advocacia civil. Então, a minha pretensão era seguir carreira como advogado. Entretanto, durante a faculdade, a minha ex-mulher engravidou. E aí, por conta do nascimento da minha filha, eu queria uma estabilidade. Então, no final da faculdade, eu comecei a estudar para concurso público. E o primeiro concurso que eu fiz foi aqui em Minas Gerais, para delegado de polícia. Passei no concurso. Não tinha a perspectiva de seguir na carreira, mas acabei me apaixonando com a carreira de delegado e hoje não pretendo sair. Então não era meu sonho, mas hoje não pretendo sair porque estou muito satisfeito profissionalmente. Há quanto tempo o senhor exerce essa profissão de delegado? Entrei em exercício em outubro de 2009, então outubro agora de 2018 completarão 9 anos de exercício. Senhor delegado, você tem inimigos por exercer essa profissão? Não considero que eu tenha inimigos, não. Eu acho que é mais ou menos a teoria dos papéis, né? Eu exerço a minha função com seriedade, dentro da legalidade. Se não fosse a minha atuação, seria a atuação de outro delegado. Então, é óbvio que qualquer infrator, qualquer bandido, tem repulsa de policiais, de delegados e etc. Mas você agindo na legalidade, com seriedade, todo bandido sabe que a partir do momento que ele entra no mundo do crime, ele está sujeito às consequências, que é ser preso. Então, não considero que eu tenha inimigo, não. Qual que é a sua opinião sobre as leis penais no Brasil? Bom, de uma forma geral, eu entendo que as leis penais no Brasil são adequadas. É claro que a gente sempre se depara com situações que o Congresso Nacional, até impulsionado pelo clamor público, pela imprensa, quando tem algum caso de repercussão, e acaba aumentando a pena de determinados crimes, mas sempre de uma forma assodada e sem a devida apreciação e discussão que deveria ser exigido no Congresso Nacional. Mas o maior problema que eu vejo das leis penais no Brasil seria a execução penal, né? A partir do momento que a pessoa foi condenada pelo Poder Judiciário, que as garantias que o condenado tem, que eu acho que são muito exacerbadas. Então, as leis penais, ou seja, os crimes praticados e o quantitativo de pena, penso eu que são adequados, entretanto, a execução da pena que eu imagino e penso que deveria ser um pouquinho mais rígido. Qual a sua opinião sobre o sistema prisional no Brasil? É uma escola para o crime? Tem sido noticiado corriqueiramente na imprensa a situação precária do sistema penitenciário brasileiro, né? Que a gente se depara e assiste na televisão e eu, no exercício da minha carreira, pessoalmente, com presídios em situações deploráveis, um encarceramento totalmente desumano e que isso acaba fomentando, como você bem colocou na pergunta, uma escola do crime, né? A lei de execução penal, ela estabelece uma série de exigências, direitos e garantias do apenado para que, durante o cumprimento da pena, ele consiga alcançar a ressocialização, ou seja, partir do cumprimento da pena, que ele, ao final do cumprimento da pena, que ele consiga ser inserido novamente na sociedade.
Entretanto, pelo sistema prisional precário, falido e com pouco investimento público nessa área, a gente realmente tem que concordar que, com raras exceções de alguns presídios no Brasil, a maioria dos presídios do Brasil se tornam uma evolução para o criminoso, né? Ele entra num patamar de crime e sai com outro patamar. Então, deveria ter mais investimento no sistema prisional brasileiro. Quais são os crimes mais comuns em Jaíba e região? Bom, aqui em Jaíba, a gente consegue observar que o fenômeno da criminalidade basicamente fica restrito aos crimes de violência doméstica. Inclusive, esse crime não é uma exclusividade de Jaíba. A partir da Lei Maria da Penha, o número de ocorrências aumentaram porque a lei passou a dar mais garantias à vítima ali em situação de risco. Então, isso é no Brasil inteiro. Mas em Jaíba, voltando à sua pergunta, a gente consegue observar que os crimes mais corriqueiros são violência doméstica, crime de furto, tráfico de drogas, que também não é uma exclusividade de Jaíba, que toda cidade hoje, por mais pequena que seja, tem o tráfico de drogas. Eu elencaria esses três: Maria da Penha, violência doméstica, furto e tráfico de drogas. Sua atuação de delegado é somente na cidade de Jaíba ou outras cidades? No expediente, somente Jaíba. O que seria no expediente? De segunda a sexta-feira, no horário comercial, eu trabalho como delegado titular somente em Jaíba. Entretanto, todo mês, numa média de 3 a 4 plantões, eu concorro à escala de plantão na Delegacia Regional de Janaúba, que seria aos sábados, domingos e feriados. E a Delegacia Regional de Janaúba, no plantão, atende diversas cidades, como, por exemplo, a própria Janaúba, Jaíba, Nova Porteirinha, Porteirinha, Monte Azul, Verdelândia, Espinosa, Riacho dos Machados, salvo engano, são essas. Eu estou há pouco tempo aqui na região, mas então durante o expediente de segunda a sexta eu atendo só Jaíba, e quando estou no plantão na delegacia regional, todas essas cidades ao entorno de Janaúba, a gente responde como delegado plantonista. Quantos inquéritos realiza por mês na delegacia civil? Esse quantitativo é muito variado, né? Porque vai depender muito da demanda, do número de operações que a gente realizar no mês. Enfim, são diversos fatores que influenciam na conclusão, diria eu, de um inquérito policial, né? Mas a gente tem conseguido concluir pelo menos de 10 a 15 inquéritos por mês. Quando a gente fala concluir, é encaminhar um inquérito com toda a apuração para a justiça, para que o promotor de justiça denuncie ou não aquela ou aquelas pessoas que a gente concluiu que praticou o crime, e aí, a partir de então, ser julgada pelo Poder Judiciário. Mas é importante ressaltar também que a delegacia de Jaíba, ela não trabalha, aliás, toda a delegacia, ela não trabalha só com inquérito, né? São diversos outros procedimentos que fazem parte da nossa atividade, como, por exemplo, TCO, que é um procedimento quando o crime é apenado com pena abaixo de 2 anos, a gente tem o AFAI, que é o procedimento de menor, o BOC, que é o procedimento de menor, tem inquérito instaurado por portaria, tem inquérito instaurado mediante flagrante, fora todas as questões administrativas, como, por exemplo, setor de trânsito aqui. Então, eu diria que nossa atividade tem atividade meio e atividade fim, mas se eu fosse elencar um número, eu diria que a gente encaminha para o fórum entre 15 a 20 procedimentos concluídos para a comarca de Manga. Alô, você conectado aí no blog Boneca Jaíba, estou aqui ao vivo com Ricardo Oliveira, o delegado de Jaíba. Senhor delegado, o senhor já foi ameaçado ou assaltado em sua profissão? Ameaçado, corriqueiramente, a gente se depara com esse tipo de situação.
principalmente quando a gente efetua prisões de destaque. Não é incomum o assaltante, o estuprador, o homicida falar que quando sair da cadeia vai acertar as contas, etc., vai acabar com a nossa vida, mas, para ser bem sincero, isso não causa qualquer temor, pelo menos a mim, porque faz parte da nossa profissão. E assaltado, não, nunca fui assaltado durante o exercício dos 8 anos e meio que eu estou como delegado. Mas um ano antes de eu passar no concurso público, no ano de 2008, eu fui assaltado no Rio de Janeiro, onde eu morava. Estava num restaurante e 3 caras chegaram para assaltar o restaurante. O dono do restaurante era um policial, um militar, reagiu ao assalto e eu acabei sendo atingido por 2 tiros, né? Então, já fui assaltado sim, inclusive fui baleado, tomei 2 tiros, mas isso um ano antes de entrar para a polícia. Já houve casos em que prendeu um inocente? Essa pergunta é um pouquinho complexa, eu vou tentar esclarecer. Quando a gente representa pela prisão de alguém, a gente tem em mãos ali todo um conjunto probatório, vários elementos que indicam que aquele cidadão é o autor de um crime. Só que, obviamente, quem define se aquela pessoa praticou o crime ou não é o Poder Judiciário, depois de um processo regular em que é permitido a ampla defesa e acusação em paridade de armas, expor ao Poder Judiciário, ao juiz, se aquela pessoa praticou o crime ou não. Então, obviamente, nos 9 anos que eu estou em exercício, com certeza eu já prendi alguém que futuramente foi absolvido. Mas não significa dizer que quando eu representei por uma prisão ou prendi alguém, eu estava prendendo o inocente. Se a pessoa futuramente for absolvida, a certeza que eu tinha no momento que eu efetuei a prisão é que ela era autor do crime. Mas como eu mencionei no início da resposta, a gente prende. Quem define se a pessoa é culpada ou não é o Poder Judiciário durante um processo criminal. Você atuaria a prisão de um parente seu se cometesse o crime? Pergunta difícil, né? Até porque isso nunca me passou na cabeça, a hipótese de algum parente meu cometer qualquer tipo de crime. Mas a lei nos permite que quando algum familiar ou amigo próximo está sofrendo uma investigação, pela relação de proximidade, a lei nos permite repassar o caso para que outro delegado, aí sim com isenção total, poder concluir aquela investigação. Senhor delegado, tem uma pergunta que muita gente tem curiosidade de saber, inclusive eu. Por que que os presos aparecem de costas nas fotos? Bom, primeiramente, isso é uma orientação, uma determinação da chefia da Polícia Civil de Minas Gerais para que não divulgue a fisionomia de qualquer pessoa presa. Até porque, na maioria das vezes, quando a gente efetua prisão, aquele indivíduo, ele ainda não está condenado pelo Poder Judiciário. Então, seria uma forma de, mesmo a pessoa sendo suspeita, sendo investigada de praticar crime, inclusive os crimes mais bárbaros, como homicídio e estupro, pelo fato dela não ter sido condenada ainda, a Constituição brasileira, ela reserva o direito da pessoa ter sua privacidade, sua intimidade preservada. Então, é até uma determinação justa da Polícia Civil do Estado de Minas Gerais que qualquer prisão que seja efetuada, obviamente a gente faz a divulgação para prestar contas para a sociedade, entretanto a gente preserva a identidade daquela pessoa, até porque, como eu disse, aquela pessoa não foi condenada ainda. Então, por essa razão que a gente
sempre adota esse tipo de procedimento, que a fisionomia da pessoa não seja revelada durante a divulgação da operação policial, da prisão ou do nosso resultado. O que a sociedade pode fazer para estar ajudando o trabalho da Polícia Civil? Excelente pergunta, inclusive, não só a Polícia Civil, como a Polícia Militar, a gente não depende, mas a gente conta de sobremaneira com o apoio da sociedade local, que quando toma conhecimento de qualquer crime, ou ao menos uma suspeita da prática de um crime, que comunique aos órgãos policiais, seja a Polícia Civil, seja a Polícia Militar, porque a nossa maior fonte de informações e de resultados exitosos é advindo da própria população de bem que colabora com as polícias para que, no final das contas, tenha uma cidade mais segura, more num lugar mais agradável, com mais sensação de segurança. Então, o papel da sociedade é fundamental e a gente conta demais com o apoio da população que queira colaborar com a polícia, e a gente sempre faz essa ressalva que toda e qualquer informação repassada aos órgãos policiais, a identidade daquela pessoa será mantida no mais absoluto sigilo. Ela precisa apenas prestar as informações ou as desconfianças ou as suspeitas, porque todo o trabalho posterior é realizado pela Polícia Civil e pela Polícia Militar, e essa pessoa, esse informante, jamais será revelado ou identificado em qualquer tipo de procedimento. Então, a pergunta é muito salutar, porque a gente conta demais com o apoio da sociedade. Senhor delegado, o senhor já reagiu em lugares públicos? Essa pergunta é importante porque a população não tem conhecimento, a grande maioria, mas todos os policiais, tanto civil, militar ou federal, por sermos policiais, nós temos a obrigação de reagir a qualquer tipo de crime que eventualmente a gente se deparar, inclusive se estivermos de folga. Então, a lei estabelece que o policial ele tem a obrigação de agir diante da ocorrência ou da iminência de um crime, né? Obviamente, se a nossa própria vida não tiver em risco. Se a nossa própria vida tiver em risco, a gente não reage, entretanto, a gente toma as providências para que a reação policial, e aí com um efetivo maior, seja adotada. Mas já reagi em trabalho, já reagi também em horário de folga, e querendo ou não, o policial ele está sujeito a sempre se deparar com esse tipo de situação em que tem que intervir, às vezes em casos graves e às vezes em casos simples, mas pela condição, pela qualidade de sermos policiais, nós temos essa obrigação de intervir em qualquer tipo de situação que vá ocorrer um crime, que esteja ocorrendo um crime ou na iminência de ocorrer um crime. Qual é a relação direta ou indireta com a Polícia Militar de Minas Gerais? Eu diria que a relação é extremamente direta, né? Tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar são duas instituições que integram a segurança pública de um Estado, e a relação é direta, ou pelo menos deveria ser direta. Por experiência própria, sobretudo aqui em Jaíba, eu concluo que todos os esforços e dedicação que puderem ser empenhados pela Polícia Civil para estreitar os laços com a Polícia Militar, eu farei, os policiais que aqui trabalham também farão, porque tanto a Polícia Civil quanto a Polícia Militar têm um único objetivo, que é combater a criminalidade e reduzir a criminalidade. Então, somando forças, uma polícia fica mais forte, né? Então, é de suma importância que os laços sejam estreitados,
que a troca de informação seja constante, que as realizações de operações conjuntas sejam constantes. E isso, nesses 10 meses que eu estou à frente da delegacia de Jaíba, eu tenho colocado em prática, tanto com o capitão Alckmin, que recentemente deixou a companhia aqui de Jaíba, quanto com o capitão Guilherme, que assumiu recentemente aqui a companhia. Inclusive, nós já realizamos algumas operações exitosas em conjunto. Então, para resumir a resposta, eu diria que a relação é direta, deve ser direta e, inclusive, deve ser cada vez mais direta, porque o objetivo é um só, é combater a criminalidade. Senhor delegado Ricardo Oliveira, como o senhor já está aqui como delegado na cidade de Jaíba há 10 meses, né, como considera para a gente aí a radiografia do trabalho realizado aqui na cidade de Jaíba? Primeiro é importante destacar, como ao longo da entrevista eu já mencionei, que qualquer resultado exitoso não pode ser creditado só à Polícia Civil, porque, como eu disse, as forças de segurança do Estado são a Polícia Civil, a Polícia Militar e tem todo o sistema processual, que aí eu incluiria o Ministério Público e o Poder Judiciário, né? Qualquer dado positivo não pode ser creditado à Polícia Civil, mas nesses 10 meses que eu estou aqui à frente da delegacia de Jaíba, eu tenho até a estatística aberta aqui, no ano de 2016, no comparativo com 2017, ou seja, no ano de 2017, os homicídios consumados, ou seja, quando ocorreu a morte, tivemos uma redução de 32%, homicídio tentado no ano passado reduziu 41%, o roubo consumado, que é um dos crimes que mais causa clamor e sensação de insegurança pública, em 2017 baixou 36% e os crimes violentos 34%. Então, relembrando, a criminalidade, o fenômeno da criminalidade não se combate sozinho, né? A Polícia Civil que combate a criminalidade sozinho, nem a Polícia Militar, nem o Ministério Público, nem o Poder Judiciário. Tudo é uma engrenagem, de forma que todas as instituições, cada um, obviamente, desempenhando o seu papel, se unem para que esses números apresentados aqui agora sejam atingidos. E aqui em Jaíba, felizmente, a gente tem duas polícias com servidores muito comprometidos, dedicados, e a mesma coisa na comarca de Manga. A gente tem dois promotores excepcionais que atuam lá, Dr. Guilherme Abras e Dr. Guilherme Salles, e dois juízes também fantásticos, que é o Dr. João Carneiro e o Luiz Felipe, que sempre nos atenderam nossas demandas com muita presteza, com muita atenção e, na medida do possível, sempre concederam as medidas cautelares que a gente requisitou lá no Poder Judiciário. Então, como eu disse, é uma engrenagem, mas a gente baixou a média aí de cada crime, homicídio, roubo e crime violento, mais de 30% no ano passado. E, além disso, na questão administrativa aqui da delegacia, importante ressaltar que, em parceria com a Prefeitura Municipal de Jaíba, a delegacia aqui de Jaíba está em obra para ser inaugurado recentemente, em breve, aliás, o posto de identificação, porque desde que eu cheguei aqui, há 10 meses atrás, sempre foi um anseio que a população de Jaíba não seja obrigada a deslocar até a cidade de Janaúba, muitas vezes pessoas carentes que sequer têm condições de pagar a passagem com deslocamento, para tirar a carteira de identidade. Então, desde que eu cheguei aqui, foi um compromisso que eu fiz com a chefia de polícia, um compromisso que eu fiz com a sociedade de Jaíba, que eu iria colocar e inaugurar um posto de identificação aqui em Jaíba. Então, com o apoio incondicional da prefeitura aqui de Jaíba, que está arcando com todos os custos de obra e alvenaria,
e treinamento de pessoal. Brevemente, nós inauguraremos aqui na delegacia um posto de identificação que irá atender a cidade de Jaíba e zona rural. E outras questões administrativas também, eu tenho tentado aprimorar aqui, como a questão do trânsito, tenho tentado agilizar todo o processo de transferência de veículo, tenho tentado organizar administrativamente aqui os trabalhos internos, o atendimento ao público. Então, a missão é sempre tentar melhorar a prestação do serviço, que, diga-se de passagem, a Polícia Civil presta um serviço público e deve ser, portanto, prestado com qualidade. Estamos aqui encerrando a nossa entrevista com o delegado Ricardo Oliveira no blog Boneca Jaíba. E para concluir nossa pergunta, qual que é a sua visão sobre a legítima defesa, senhor delegado? A legítima defesa, ela é um instituto jurídico previsto em lei. É uma permissão que a lei concede, não só ao policial, que fique isso bem claro, mas a qualquer cidadão que, diante de uma injusta agressão ou numa iminência de risco à vida ou até à própria integridade física, a pessoa tem a permissão da lei para reagir. O que causa sempre muita dúvida na sociedade que desconhece aí com mais afinco as leis é até que ponto a legítima defesa pode ser exercida ou não. Mas, de uma forma sucinta, para explicar e tentar com que o ouvinte entenda, a legítima defesa ela é permitida até o ponto de cessar aquela agressão. Ou seja, não é porque a pessoa está te batendo que você pode bater nela até ela morrer, digamos assim. Então, enquanto a pessoa estiver causando aquela injusta agressão, você pode tomar os meios necessários para encerrar aquela agressão. E, como eu disse, isso tanto as forças policiais quanto qualquer cidadão, né? E quando eu falo as forças policiais, fica mais evidente, porque geralmente a legítima defesa ela é utilizada diante de uma situação de risco de vida, né? Então, quando um assaltante está com uma arma em punho e aponta a arma para um policial, o policial não precisa aguardar o bandido efetuar o disparo, porque talvez esse disparo seja fatal. Ali a injusta agressão está iminente, é real, então o policial ele pode determinar que largue a arma e imediatamente, se não largar a arma, efetuar o disparo para preservar a vida dele. E o importante também sobre a legítima defesa é que a pessoa ou o policial, ficar mais na área policial, porque é mais comum acontecer legítima defesa na área policial, que a legítima defesa também ela é uma permissão da lei, não só para proteger a própria vida da pessoa que está reagindo, mas sim de terceira pessoa. Então, um exemplo que eu posso dar é se um policial se deparar com um assaltante que tem o risco, que o policial visualize o risco do assaltante matar ou agredir terceira pessoa, que não seja ele próprio o policial ele tem a permissão legal de reagir para que aquela pessoa, a integridade física ou a vida daquela pessoa seja preservada. Então, realmente a legítima defesa ela causa um pouquinho de confusão na cabeça das pessoas, mas se eu pudesse resumir o que seria a legítima defesa, é uma permissão que a lei concede para uma pessoa que está sendo agredida injustamente poder reagir. Entretanto, essa reação só pode ir até o momento da interrupção da agressão, não pode ir além. Ou seja, a legítima defesa não é uma vingança, e sim uma conduta para interromper uma agressão. Então, você aí que está ligado no blog Boneca Jaíba, estou aqui encerrando a minha entrevista com Ricardo Oliveira, delegado do município de Jaíba. Então, seu delegado, gostaria de agradecer, né, pela entrevista de hoje, para estar informando o nosso público aí, as pessoas conectadas com a boneca. E gostaria de dizer ao senhor para estar, né, nos falando as suas considerações finais, as pessoas que estão nos ouvindo essa entrevista. Bom, primeiro agradecer o espaço concedido para que
que a Polícia Civil, né, porque na verdade não sou eu que estou prestando essas informações, na verdade é a instituição Polícia Civil que presta esses esclarecimentos. Agradecer aos ouvintes que nos acompanharam aí durante a entrevista, elogiar todas as perguntas que foram feitas, porque são perguntas que trarão informação e elucidarão muitas dúvidas que a população de Jaíba possui, e dizer que eu estou muito satisfeito com a cidade de Jaíba. Desde que cheguei aqui, fui muito bem acolhido. Aqui, de minha parte, da parte dos policiais de Jaíba, a população pode esperar todo o empenho e dedicação que a gente conseguir atingir para que esses números que eu passei aí, estatísticas de redução de criminalidade, só tendam a reduzir. E é isso, e agradecer a paciência aí do ouvinte e dizer que a delegacia de Jaíba está de portas abertas para qualquer demanda que se fizer necessário e que for de nossa atribuição. Muito obrigada, viu, doutor Ricardo Oliveira, né? E nosso muito obrigado aqui no blog Boneca Jaíba. Eu que agradeço.